mulheres corajosas para levar a minha palavra ao perdido. Homens e mulheres aptos a pregar a minha palavra. Quem? Quem tem coragem? Quem tem coragem de renunciar por amor a mim? Aonde está um jovem corajoso? Aonde está uma mulher? Você? Você? Quem tem coragem de desafiar Satanás e arrebatar as almas da mão do diabo? Eu preciso de verdadeiros homens e mulheres para anunciar, para pagar o preço. Aonde está o corajoso? Eis-me aqui, Senhor. Envia-me a mim. Muito bem, serva. Escolheste bem. Satanás veio para matar, roubar e destruir. Mas eu, teu Senhor, vim para dar vida e vida com abundância. Neste exato momento, vidas, almas estão morrendo pelo mundo, sem esperança, sem salvação. Ó Deus, onde está o teu exército? Onde está a tua igreja? Cala-te, Satanás! A minha igreja está aqui! A igreja que veio para me adorar! Eles estão aqui e sabem que almas estão perecendo agora! E eu uso cada homem, cada mulher, para resgatar das suas mãos as almas que estão perdidas, sem Deus, sem esperança e sem salvação! Com o passar dos dias, o fim dos tempos está chegando. O amor de muitos está se esfriando. Cada vez mais e mais, as notícias mostram homens de Deus que roubam o seu próprio Deus, pastores que se envolvem em escândalos, músicos, pessoas para que me desculpou de cantar para ti. Hoje, quem brigar mais que o próprio Deus? Os jovens, a quem tu escolheu, a quem tu disse que eram fortes, estão te perdendo na prostituição, nas drogas. Cala-te, acusador! Há uma igreja que vai subir, uma igreja que tem compromisso com a minha palavra. Mas no meio do meu está aqueles que não honram o seu Deus, está aqueles que me honram de lábios impuros, homens, mulheres, jovens que vão ficar no dia que a trombeta tocar. Mas eu te digo que aqueles que estão debaixo da minha proteção, aqueles que são fiéis a mim, tu não pode tocar, porque eles estão debaixo do meu poder, debaixo da minha proteção. E estes têm resgatado almas do inferno, têm resgatado almas das drogas, da prostituição, dos vícios, porque eles são guerreiros. Neste exato momento, na esquina, pelas ruas deste bairro, almas jovens, uma vida toda pela frente, estão sendo mortos pelo pecado. O meu império está sendo dominando este mundo. E onde estão os teus guerreiros para me enfrentar? Onde estão os teus guerreiros para me destronar deste mundo, para me assustar? A
guerreiros estão na tua frente. Aleluia! Tu estás diante de um exército glorioso, de homens e mulheres que fazem a minha vontade. Satanás, quem é o único Senhor? Nazareno! Só tu! É no Senhor!
Nós temos uma missão: pregar a palavra do Senhor. Pode a igreja fazer 10, 15, 20, 50 anos sobre a terra. A igreja tem como tarefa primordial a evangelização dos povos. Que essa igreja cresça, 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 que ela se torne bem pequena o número de pessoas que ainda há onde se congregar neste lugar. Que o Senhor nos abençoe e nos guarde. Pai, nós oramos, Senhor, para abençoar, Pai, esse Teatro Águia. Continue derramando a Tua bênção, a Tua vitória, meu Pai. E essa mensagem, Senhor, que tocou em nosso coração, meu Pai. Para que possamos, Senhor, sim, meu Pai, pregar o Evangelho, quebrar as cadeias, arrancar, Senhor, as almas da mão do inimigo e colocar para Ti, Senhor. Porque naquele grande dia, Senhor, Tu vai chamar pelo nome e vai dizer: mostra as Tuas mãos, mostra os Teus frutos, e que nós possamos, Pai, ter frutos para mostrar para o Senhor. E essa família, meu Pai, está demonstrando o fruto do evangelismo, e eu creio, meu Pai, que grandes coisas vai acontecer na família deles, meu Pai. Que o Senhor venha dar saúde, prosperidade, bênção e muitas almas, em nome de Jesus. Nós abençoamos em nome de Jesus, e a igreja que crê, diga amém. Aplauda o Senhor. Aleluia, Jesus. O mesmo clima, igreja. O clima de adoração.